Dinâmicos, ó, festival Veloparque de Arrancada. Pois é, domingo à tarde, sabe como é que é, né? Mata-mata acontecendo, os carros já estão na reta final aqui, ó. Eu tô aqui nesse velho conhecido aqui, ó. Hã? Opala Metal, que ainda será pilotado no dia de hoje pelo Dead Dave. O que será que tá acontecendo nos boxes nesse final de tarde? Vamos dar uma volta? Bora! Tá? Ó, o Opala Metal, ele tá aqui, tá? Quietinho aqui, ó. Tomando um ventinho e tal, bonitinho, pra depois voltar pra pista. Israel defender o título no segundo festival Veloparque de Arrancada, que tá acontecendo aqui em Nova Santa Rita. Então, ó, você fica atento que ainda hoje vai acontecer muita coisa aqui, ó. Estamos aqui, ó, com os caras aqui, ó. Aqui, ó, uns 35 anos de arrancada aqui, essa dupla aqui, ó. Certo? Ó. Você vê que o pessoal tá trabalhando aqui, ó, no Opala do Celso. Tiraram o câmbio. Tá? Fábio Costa. A assinatura dele tá aqui, ó. Dando autógrafo, Fábio Costa, tá? Opala do Gabriel Camargo. Tá? Tô tomando um ventinho aqui. Opala aspirado, estrito, tração traseira do Luciano aqui, ó. Hã? Carro sensacional também. Isso aí. Olha o capricho disso aqui. Então, é aquela coisa, né, pessoal? A gente mostra o carro no começo, mas também gosta de mostrar como é que tá a coisa no final também. Porque a arrancada é uma verdadeira endurance, cara. Porque os carros têm que suportar até o final, né? Olha lá. O Camaro de Diego Busato tá aqui também, prontinho para as finais aí da categoria traseira super também, né? Tá. Opala do seu Dalton. Né? Vamos passear, vamos pros outros boxes lá na frente, né? Aqui para quem acompanhou esse festival pela Autodynamics aqui, ó. O Vector de Leonardo Garcia, que teve um acidente, graças a Deus não foi nada muito grave. O carro volta já, um carro que promete muito pro ano que vem esse carro, hein? Esse carro promete. Tá tudo certo aí, Leonardo? Hã? Tá fácil, né? Tá fácil de resolver? Tá, já estamos falando com o cara, hein? É só uns machucadinhos. Hã? Coisa de corrida. Eu sei disso. É isso que eu acabei de falar pra eles. É um carro que promete pra 2020. Aguarde. Hã? Eu gosto de ver o Chevroletzeiro feliz, é isso. Tchau, meu amigo, valeu. Tá, vamos passear aqui. Fala, galera. Tá, aqui a meninada aqui, ó. Também. Aí, é isso. É assim que começa a coisa toda. Tá, o André Takeda aqui também, que fez uma passagem muito legal ali, carro sensacional. Carro, o André voltou depois de 3 anos, tá? Tá junto com o Hilário ali também. Os caras trabalharam no carro. O carro começou a se desenvolver no final de semana. Já fez uma passada limpa. E... certo, rapaz? E aí, teu pai vai andar bem agora, tarde? Vai? Vai mesmo? É isso aí. Nem precisa falar que esse aqui é o Takedinha, né? Certo? Valeu, cara. É isso aí. O Júlio da Rosa teve problemas na segunda metade. Tá. Aqui também, ó. Gustavo também pronto aqui pra final com o Diego Busato. Vai ser uma puxada incrível. O Diego já virou 7-0, virou algumas do 7-0, todas baixando o próprio recorde, né? O Gustavo também trabalhando o carro aqui. Olha lá, vamos mostrar. Tá. Super legal. Posso fazer um vlog com esse cara aqui, ó? Nós estamos muito felizes que ele tá aqui, Diego. Então, Diegurão, além de um grande amigo, é uma lenda, né? A gente conversou, mas é que ele teve a pressurização da marca. Tá todo esse filtro entupido, né? Vou botar uns Cayenne, né? E a bomba tava fraca de óleo, né? Ah, pronto, trocou tudo, tá aí de novo. Agora melhorando. Ah, ele tá sendo patrocinado, né? Porque o filtro é Cayenne, né? E a bomba é o quê? Jabazinho, né?
Jaburão fundou a Arrancada em São Paulo. Sabia disso? Você é um dinossauro. Aí tem 184 anos. Você acha que eu tô fazendo o quê aqui agora? Okay. Tô aprendendo. Nós estamos aqui tudo por causa do Jaburão. Com certeza. Se não fosse ele, a gente tava aqui. Mestre Jaburão, a gente tá muito feliz. Valeu, Jaburão. Valeu, valeu. Bora, bora. Gustavo. Valeu, galera. Aí, ó. Rosálvula também. Valeu aqui, ó. Bora. Ah, danadinho. Bora. Vamos lá pros outros boxes lá no final. Esse aqui é um irmão, esse aqui é um irmão meu que vai entrar nesse vlog também do festival. Sempre? É? Se precisar, estamos à disposição para enriquecer o jornal que a gente acompanha há tantos anos. Ele já é pai, já, mas daqui a pouco ela vai estar nos braços. Vai estar nos braços e vai estar pilotando, se Deus quiser. Ah, vai estar pilotando? Olha, a mãe quer, né? É. A mãe gostava, mas tem que pilotar um dragster, alguma coisa. Então tem que trabalhar bastante, que a gente sabe que isso custa caro, né? Ah, a gente fica muito feliz com essa dojeirinha que tá vindo pro... Dojeira? Ah! O que for, que tem, saúde gosta. Pode gostar até de AP, de qualquer coisa, tem galho. Ali, então. Até AP é uma forma de brincadeira que a gente faz, é que a gente sabe. Eu sei, sei. Sabe quanto eu gosto de coisa, sei, né? Eu sei. Gosta nada. Gosto sim. Hoje eu vou dar uma volta de fuca para dessa. Clio, meu irmão. Tchau. Fusqueteiro. Valeu, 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 valeu. Olha lá. Esse aqui é outro também. Vai dar bloco. Mestre Andreoli também. Aliás, confunde esse cara. Vocês estão bem irmãos, vocês dois, hein? Tá muito parecido. Obrigado, Rodrigo. Valeu, valeu. Essa fila aqui, ó, é pra conversar com aquele cara lá, meu amigo. Thiago Kifuri. Vamos furar a fila? Vamos furar a fila? Vamos furar a fila. Vou furar a fila porque eu conheço o Thiago desde o tempo que ele andava na rua de carro. Dá licença. Thiagão. Dá licença. Ó. Furando fila. Rodrigão tem passe livre aqui, ó. Thiagão Kifuri mandando o braço aqui, uma baita de uma fila aqui pra tirar foto com o cara aqui, ó. Thiagão. E aí, galera, dá um tique também. Thiagão, tamo aí. Você esperava essa repercussão toda, né? Caramba, muito gostoso, né? Porque basicamente o que eu faço é compartilhar a minha paixão com o carro com mais gente. E é legal de ver quanta gente se identifica, que sente a mesma coisa que eu sinto e que vive exatamente o que eu vivo. Justamente. Pra mim é um baita prazer levar isso pra mais pessoas. A gente fica muito feliz com a sua presença aqui. Obrigado, André. E toda essa pessoa que gosta de você, se identifica. Um cara simples, gente boa, que gosta do assunto pra caramba. Com certeza. Mestre. Obrigado. Valeu. Vai, tá pronto. Isso aí, galera, bora! Vamos lá pro outro lado lá. E final de festival é sempre aquela confraternização do quê? Final de ano que termina a Arrancada Brasileira, né? A gente terminou tantos anos isso em Curitiba e agora veio aqui pro Veloparque e tá cada vez maior. Imagina só, dessa vez ainda com a presença de Bad David e Modernova, muito legal, que estão gostando pra caramba. Aliás, os americanos desacreditam que essas coisinhas faz. É. Não é assim não, é? Não é tão fácil. Não é tão fácil assim não, é? Aqui, ó, os meninos da 33, também essas lendas. Os caras destruíram esse ano de 2019. Parabéns, pessoal! Show de bola, os caras. Esse ano, meu, nossa senhora. O que esses caras fizeram esse ano foi incrível com a P8 válvulas. Vamos ver aqui, ó. Box do Claudinho Malvar aqui. Do Claudio Malvar não, do Borguinha. Esse carro que a gente fez um vídeo muito legal com ele, fica de olho aqui na Autodinâmica, certo? 014. Aqui, ó. Tá? Você vai ver esse carro em detalhes aqui, ó. Maravilhoso aqui também, ó. O gol do João Daniel. Chegando aqui da puxada também, tá? Então, o Jefferson Kern, nosso locutor, chamando a categoria Extreme 10,5. Aqui. Cadê tão incrível do Marcos Pasqualini também? Tá aqui, ó.
com cinto de segurança Metal Horse. Posso uma referência? Tá? Um dos melhores carros do Brasil aí, ó. Certo, senhores? Entendeu? Bora! Tá? Vamos ver o que tem mais aqui pra frente, pessoal. Ó, tem uma tropa de elite aqui da Teiro Motorsport. Ó. Sediada lá na cidade de Sul, estado na cidade de Pelotas. Carro do Cadu Moreira, organizador lá da, área 40. Na sequência. Tá. O pessoal tá trabalhando aqui. Olha que tropa. Tá. Sempre lembrando que a gente sente muita falta da Sabrina Moreno na pista. Né? Mas ela volta um dia, pode ter certeza. Tá. 18 rodas incríveis aqui, ó. Tá. Final de batalha pros carros, então. Os carros estão todos aqui prontos para voltar para a pista nas grandes finais. Tá? O carro do Fábio Zarbielli aqui já está aqui em cima, tá indo embora. Tá? Outro carro, olha isso, linda. Né? Box da GCR Competições. Você vê que tem muito carro já aqui. Muita movimentação. Já está carregado. Porque vai andar esse aqui do Opala do Perigoso, que é o carro que. Tá? Olha, pessoal trabalhando aqui também ainda. Olha lá. Os últimos acertos aí pra voltar pra pista ainda, pessoal. Porque ainda tem mata-mata, certo, senhores? Tá? Pessoal trabalhando. Tá? O lance é esse, cara. Final de corrida é isso aí. Correria total pra falar, certo? Então, bora! E acontece essas coisas também no final da corrida, ó. Os caras mortos. É isso. Isso é corrida de carro, meu amigo. Eu não tô falando pra você que é uma endurance. Aqui. O gol do Adriano Scariô. Tá? Parceiraço Splatec também. Parceiro Indotec. Tá? Final de corrida é isso, meu cara. Tá? Tem muito carro que tá na pista, outros que já foram embora. Olha ela aí, ó. E ela tá aqui, ó. Box da Nandocar aqui também. É o guri bonito. Ah, também não é assim, né? Também não é assim. Beleza, pessoal? Valeu, valeu, valeu. Tá? A caravan tá aqui. Ela teve um probleminha de motor. Por isso, tá aqui só em exposição pro pessoal. Né? Só que tava lotado de gente, rapaz. Lotado de gente. Os caras estão trabalhando aqui, ó. Sem dúvida, um dos grandes destaques da corrida foi o Opala do Wellington Scalese. Eles estão trabalhando aqui, ó. Ó. Os caras trabalharam o final de semana inteiro em cima desse carro. Uma das promessas pro ano de 2020 é esse Opala, tá? É um outro patamar esse carro vir andar no Velo Parque agora, porque mostrou do que é capaz e com certeza em 2020 vai dar muito trabalho. Tá? Família. Família é uma coisa muito importante, tá? O Opala do Márcio Júlio, tá? Mas também tava tirando o pé. Aí eu tá? Então é isso, né? Os caras estão aqui, tá? Na reta final da corrida. Ainda tem mais carros aqui. Los Hermanos Competições. Aí. Tá? Ó. Sensacional. Atenção, utilidade pública, os carros que eu falar agora, os proprietários precisam comparecer de imediato, tá? Né? Olha o tamanho dessa turbina, pessoal. Olha a minha mão. Olha o tamanho disso, cara. É animal. Com risco de serem rebotados pelo rio. Meu Deus do céu. Renault, tá? Com a esquerda, AWP7851. Tá? Tem um Peugeot. Super parceiros nossos. Os Hermanos Competições da Argentina. Isso é pro, certo? É isso aí. Tá, e o cabelinho? Direito, e o cabelinho? 07, e o cabelinho? Ah, esse cabelinho vai ficar no vídeo, né? O cabelinho vai ficar no vídeo pra sempre. Promessa, se tirasse 8-2, ia pintar o cabelo. Ah, é? Então pronto, já era. Parabéns, Jeff. Ótimo final de semana, recorde mundial. Eu queria ver esse carro fora do Brasil. É um sonho nosso, né? É um sonho? Honda lá, né? É, já pensou? Os rondeiros lá em Maryland? Iam pirar. Ah, tudo bem. Já lancei a ideia. Hashtag apoia essa ideia. Malton Coimbra nos States. É isso aí. É isso aí. Parabéns, meu velho. Show de bola. Deu show final de semana. Parabéns, pessoal. Parabéns, MM. Valeu, valeu. É isso aí, pessoal.
8-2, hein, cara? Você já imaginou o que que era? A gente não imaginava que um gol aspirado, super, eu que sou do tempo da tração dianteira super em São Paulo, ia virar 8-2, cara. 5-2 de 201 metros, que é isso? Aspirado é viral. Hã? Aspirado é viral. Não fala mal de aspirado aqui, não. Que tá essa, é? Aspirado é viral. Eu comecei desaspirado, então eu posso falar bem de aspirado. Hoje ano de turbo vai dar uma saudade. É isso aí. Valeu, pessoal. Valeu, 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 valeu. É isso aí. Valeu, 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 valeu. Guri. É nós que tá, meu filho. Valeu, meu pé. Tá? Muito carro indo embora aqui também já. Tá, vamos ver o que tem aqui nas tendas também, né? A Chevy também, ó. Essa Chevy, muito legal essa Chevy aqui. Hã? Ricardo Frandoloso. Hã? Olha isso aqui. Hã? Sensacional, hein? E aqui, né? A grande homenagem. Né? Grande homenagem ao nosso amigo. Eterno dedão. Esse cara merece toda a homenagem pra sempre, porque é um cara que a gente vai sentir sempre falta dele, tá? Então por isso, tá aqui pra sempre com a gente aqui, certo? Valeu, dedão! Show! Tá? Cara, esse Opala é de rua, cara. Opala de rua, turbo. Cara, é um monstro o carro. É um monstro, tá? Box aí da Josué Motors, né? Incrível esses carros aí, ó. Irmão Trevelin aqui, Rodrigo Possoli, certo? O carro pelo jeito, por isso a necessidade do acionamento. Então é isso, tá? A gente fica muito feliz que você participou com a gente aqui do segundo festival Velo Parque de Arrancada. Estamos muito felizes. Sou muito grato a todos que vieram conversar comigo, que vieram tirar foto, que marcaram a gente no Instagram. Muito, muito obrigado de coração. Que Deus ilumine o caminho de vocês a vida inteira. Que vocês sejam muito felizes. Pode ter certeza que aqui tem um operário da arrancada para todo sempre. Esquece disso não, vamos trabalhar muito. Edmar Salgueiro, todo mundo que trabalhou pela Autodinâmica esse ano, tá? Daniel, tá? Cláudio, Túlio, todo o pessoal, Leonardo Tomé, todos os meus irmãos que sempre participaram e me ajudam nessa empreitada, que é o sonho da minha vida, chamada Autodinâmica. Muito obrigado, valeu, até ano que vem, tchau.